Galera, hoje, mano, a gente fez uma conquista insana aqui, velho, pros noobzinhos. Pegamos o nosso primeiro lendário, galera. Foi Peach ainda, eu tô só com 5k agora. Mas, mano, é lendário, né, velho? É lendário e foi a Raftalia aqui, velho. Então a gente vai testar aqui. O bom, mano, que nessa série eu vou testando os lendários, porque literalmente eu tô no modo noobzinho, velho. Então vamos, chega aí, chega aí. Ó, o Rafa tá aqui, mano, com a gente. Galera, o negócio vai ser épico aí. Primeiro lendário, ou seja, né, mano? Já é aquela coisa, né, mano? Lendário, pá, um negócio muito louco. Mano, eu nem gastei os últimos dinheiro do último vídeo, velho. Eu deixei tudo aqui acumulado. Tá, vou colocar a Raptalia. Eu acho que vai ajudar bastante, hein, mano. Coloca o slow. Beleza, vou colocar aqui. Difícil, vamos difícil. Eu acho que dá, né? É possível, mano. Calma aí. Aí, tá dando. Ele pegou o lendário aqui, que é a Frop, mano. Já tá interessante, mano. A Frop tá dando mais dano que a Raptalia, velho. Deu, amigo. Deixa eu ver, por favor, que seja dando away, né, velho? Ah, ela dá dois tapas, mano. Olha, vocês viram, mano? Ela usa, tipo, dá dois ataques, mano. Curti. Eu consigo colocar. Mas não consigo, beleza, vai. Deixa eu colocar auto skip. Mano, consegui o lendário, ou seja, já vai, velho. Agora decolar, gente, hein. Porque, tipo, o lendário é outro nível aqui, mano. Já subimos pra outro patamar aqui, mano. Tamo de lendário. Aqui a Frop tá dando 400 de dano. E aí, mano, essa Frop aí, velho. Tem que nerfar, hein. Tá, vou colocar aqui Strong já. Coloquei o Spider-Man. Beleza, opa, já tá 757 de dano. Beleza, bora. Mano, é agora que a gente vai ver o dano, hein. É agora, rebenta. Ó, boa. Mano, a Frop até tá com os upgrades baratinho, hein, mano. Já tá dando 700 de dano, vou pegar a Frop, isso sim. Beleza, tá. Vambora, vou agora dar upgrade da Raftalia pra ela ficar mais forte, galera. E só vamos, vale. É, agora tá bem de boa, mano. Agora o negócio tá muito de boa, mano. Nossa, tá muito mesmo. Aqui, deixa eu ver, tá, a Raptalia tá com upgrade caro, galera, o terceiro upgrade é carinho, hein, meu amigo, o terceiro upgrade é carinho. Mas, mano, o legal é que a gente tá conseguindo, tipo, pulsular tranquilamente. Aí, ó, mano, o Rafa deu upgrade aqui, tá dando 400 de dano a cada 1.5, tá, ainda assim a Frop tá mais forte, mano. A Frop tá como aqui, velho, meu amigo, tá insano aqui, blindão de insano, velho, ó. Eu acho que já a gente vai ter um dinheiro aqui pra dar o upgrade, hein, galera. Falta pouquinho aqui, ó, mano. Falta só mais 400zinho. A gente vai conseguir dar o upgrade pra gente ver a força total. Mas, mano, tá bem apelão o lendáriozinho aqui pro início, né, velho? Tá bem apelão. É porque, na real, agora tá bem mais fácil de pegar lendário. Antigamente, galera, era nas caixas. E, tipo, as caixas custavam 10k. E do dinheiro dava 10k o suficiente pra ver o lendário, entendeu? Então, tipo, a gente tá meio que usando lendário já nas primeiras partidas. Os personagens não aguentam os lendários, velho. Tipo, a gente tá com tipo, meio que de hack, tá ligado? Então, na fase início já com o lendário. Eita, meus amigos. Eita, vamos conversar aqui. Pera aí. Deixa eu colocar aqui, ó. Eu coloquei uma Raptalia bem aqui, mano. Eita, que esse aqui tá perigoso, hein, velho. Tá perigoso. Calma aí que tá perigoso aqui. O negócio tá... Tá insano, mano, eu vou colocar o Luke Cage, que ele é barato, velho, ó. O Luke Cage, ele é barato. Meu amigo, que isso, velho. Que isso. Meu, salva aí, Luke Cage, salva aí, mano, não é possível. Mano, os lendários estão agora decepcionou. Eu queria que viesse o Deathstrokes, galera, na loja, mano. Ele é muito bom mesmo. E, mano, tá vindo outro boss, velho. Coloca aqui, coloca os slow tudo aqui, ó. E aí, já dá, beleza. Tá vindo aqui outro personagem. Beleza, tá mais morrido aqui. Ó o VR, mano. Ó o range do VR, velho. Ai, mano, muito bom, velho. O VR você tinha que colocar aqui no meio, ó. Por causa que tá sobrando range. Seu range tá, tipo, entrando aqui. Você tinha que ter colocado mais ou menos aqui, ó. Porque aí ia pegar pra cá e pra lá. Meu amigo, vai, galera. 4k de vida. Mano, eu acho que nós vamos perder. Não é possível, a primeira derrota. A primeira derrota, galera. Não é possível, calma aí. Eu dei upgrade no VR.
Vai, vende. Calma aí, vou vender aqui, beleza. Aí, não vou morrer, não. Não vou morrer. Beleza, não morremos. Tá, não morremos, hein, velho. Não morremos. Mano, tá ficando hard, hein. Tem que colocar os slow, mano. Eu coloquei só um aqui. Coloca slow. Se bem que tem limite pra frop, né, velho? Esse que é o problema. Tem limite, é, velho. É, a gente tem que juntar pro Rock Lee também, mano. O Rock Lee, ele sola easy aqui. É porque esse lendário aqui que veio da loja é meio paia, galera. Tinha que ter, tipo, Deathstroke. Deathstroke é muito bom, mano. Eu acho que o Deathstroke é o melhor lendário que tem, na real. Porque o range dele é gigante, ele dá 3k de dano, mano. É bastante, assim, um range e tudo mais, velho. Então vamos lá, bora. Tá, até que aqui a gente tá conseguindo agora vai segurar... Beleza, mano, o VR aqui tá como, velho? Vou dar upgrade no VR, isso sim, mano. Cadê? Vou colocar mais slow, deixa eu ver. Mais slow aqui, bora. Coloca slow aí, mano, coloca uma frop, ainda dá. Falta só mais um, só dá pra colocar mais um. Coloca aqui no início pra ela, a pessoa já vir tomando o dano, ó. Porque que nem... Tá, agora vende essa frop, coloca... Aí, boa, tá certo. Tá bom, já tá de boa. Boa. Tá, nossa, o Ziete! Meu amigo! Aí tá como, velho? Tá o Troll, mano. Nossa, velho. Como é que pode vir Yeti assim nesse nível? Não, não devia, não, velho. Isso daqui, sinceramente, isso aqui é vírus, velho. Mano, subestimamos a fase, hein, galera? Eu acho, hein, velho. Vai, confia que dá. Confia que o VR vai salvar. Confia, velho. O VR salvou. O VR salvou, beleza, boa. Confia no VR, mano, vamos ter que focar nos VR aí, velho. É, vamos tirar outro skip aqui pra garantir isso. Mano, o VR salvou aqui demais, velho. Nem a Rafa Itália que tá ajudando tanto, mano. É porque a tropa do VR tá balato, né, velho? Balato aqui ajuda bastante, mano. Tá, agora vamos ver se a gente vai conseguir, hein? Deixa eu ver. Eu acho que agora vai de boa, mano, porque... Pode dar skip. Porque esses personagens são leitos, tá ligado? Eles são bem leitão, na real. Olha aí, ó. Tipo, os personagens aqui já estão mega leito badoide, velho. Tá, agora tá vindo uns rapidinho, mas aqui a gente já dá conta, velho. Aqui já dá conta, então eu já tava mais tranquilaço, velho. Bora. Deixa eu ajeitar aqui. O que eu posso fazer, mano? Eu tô meio sem dinheiro aqui, velho. Tá triste aqui a situação, mano. Porque, meu amigo, tô sem dinheiro, velho. Não dá. Vou ter que colocar uma raftalha no máximo, mano. No mínimo aqui. Mas é muito caro o outro upgrade, galera. Muito caro mesmo, mano. Vou ver o Luke Cage aqui, velho. Vou tentar dar upgrade dele. Eu vou vender essa daqui e colocar ele assim, beleza. Galera, a gente descobriu o jeito e o jeito foi dar upgrade no VR, velho. Sério, a gente deixou aqui, mano. Tá passando mais ninguém. O VR tá carregando aqui, velho. O problema foi, mano, que esse lendário, ele é muito caro, velho. Não dá, tipo, é 2k, mano. Nossa, dá não, galera. E olha aqui, ó, já tá, bora. Dá skip aí, só pra gente ver até como ele vai. Dá skip. Vamos pra o M31 aqui, ó, de 30, beleza, tá. Mas tá GG, velho, conseguimos aqui. O VR carregou literalmente, mano. Ai, mano, muito bom, galera. Mas, mano, conseguimos aqui, ó, de boa, velho. E, mano, o boss tá mais fraco que o outro boss. Veio o boss aqui com 70k de vida, galera. A gente não conseguiu matar. Mano, mas olha aí, só, ó. GG, galera. GG. Insano, mano. E no difícil, hein? E no difícil conseguimos, velho. O VR aqui surpreendendo, ó, velho. A tropa VR tá como, mano? Bravo, olha, galera. Conseguimos aqui 1400 gold. Opa, foi bastante aí. Muito obrigado, galera. É nóis. Tamo junto aí, ó, Rafa, mano, que a gente já fez. É nóis. Manda falou e fui!